E voltamos, galerinha. Salve, salve, Roosevelt Potter aqui de novo na área. Continuando as aventuras dele, Máximo, o Cavaleiro Legionário. Aí, esse cosplay aí, esse belo cosplay que eu fiz de Cavaleiro Legionário, galera. Beleza? Estamos aqui, quase chegando aqui na porta do boss. Rei sem nome. É o Rei sem nome, galerinha. Vamos só matar esse bicho aqui, ó. De boa. Chegamos no Rei Sem Nome. Belezinha, galerinha. E vamos lá encarar o boss da área. Mas lembrando a vocês da chinelada no joinha, galerinha. Não esqueça daquela chinelada no joinha. Aquela bela chinelada bem dada no joinha. Pois ajuda demais aí a divulgação do meu trabalho. Beleza, galerinha? Quem puder também, né? Chamar a galerinha, né? Para virem conhecer meu canal, se inscreverem, eu agradeço de coração. Então vambora, vamos lá, vamos partir para ele, reizinho sem nome. Deixa eu só mudar os anéis. Eu tenho que usar esse anel, né? Ah, não, eu posso tirar. Eu vou botar esse aqui, ó. Boa. Talvez esse daqui nem tanto. Deixa eu ver, vou dar ataques contínuos, não vou conseguir dar ataque contínuo nele. Então posso usar o de Clorente. Beleza! Estamos utilizando anel de quarto trovão mais um, que aumenta a absorção de dano de raio. Anel de quarto manchado mais um, defesa contra magia, fogo, raio e escuridão. E o anelzinho do favor mais três e o Clorente. Então vambora! Vamos ver o que vai dar, galera. Vamos lá pro reizinho. Vamos tocar aqui o sino. E vamos encarar o reizinho. Vamos ver como é que vai ser essa batalha, hein? Vamos ver essa bela batalha. Vou curtir essa cutscene bonita demais. Sino tocado, caminho feito para o reizinho ali, nos esperando. Acima ali, ó, da catedral. Eu acho que é uma catedral, não sei. Bom, partiu, galera. Vamos que vamos. Vambora. Vou usar aqui uma florzinha verde e logo em seguida, pendourada. Matar o urubu dele primeiro. Eu acho que eu vou usar a arma igual a gente. Melhor. Bom, não vi nada. Não enxergamos nada. Acho que eu vou tirar a mira. Vou tirar a mira que tá me atrapalhando, galera. Felizmente essa mira ela tá me atrapalhando. Da primeira. Primeira focada. Eu não tô vendo nada. A mira, infelizmente, para enfrentar o Rei Sem Nome, é bem chato. A câmera, ela não ajuda. Então você fica meio a ver navio, ó. Você marca o bicho, é meio complicado. Meio complicado, não dá pra ver direito. Infelizmente. Então a gente vai sem. Vambora. Poxa, olha que eu falei, hein? Rolei, rolei. Mas tudo bem.
queria dar uma bufada na arma. Tá de Nossa! Tá difícil, hein, galera? O bicho tá brabo, ele tá brabo, ele tá brabo. Eu tô tomando de bobeira aqui. Eu não consigo bufar, mas eu vou te bufar mesmo. Vambora. Vambora, bicho. Bora, vamos partir mesmo pra dentro. E a espada ela é curta, então é complicado de acertar a cabeça desse bicho. Toma aí, tá. Pronto. Deu um trabalhinho aí. Deu um molinho aí, boba. Mas vambora, galera. A espada é minha curta e a câmera aqui, infelizmente, de vídeo não ajuda. A posição que fica mudando no jogo, ela não ajuda. Então fica meio complicado você focar no monstro, né? Aí muda o ângulo da câmera ali no jogo, ela não ajuda direito. Bom, vamos lá pro reizinho agora. Temos ainda 9 estes. Eu acho que vai, vamos ver. Começou a atacar ali. Bela defesa. Partiu. Eu vou tentar não defender. Ai, cadê ele? Onde? Ai, pera aí. Olha isso. A câmera é muito ruim de focar. Eu não vou defender não. Eu vou atacar. Sei que eu tô. Eu vou tomar algumas pancadas dele. Ah, pegou. Agora ficou perigoso. Toma um eixo rápido. Mais uma vitória do Cavaleiro Legionário, galerinha! Rei sem nome abatido! Eita, nós! O ângulo da câmera aqui no Rei sem nome não é legal. Não é muito bom. Fica meio complicado. Beleza, que beleza, né? É isso aí, né? Tá faltando agora dois bosses, hein? Tem que finalizar aí, né? O game aí com o Cavaleiro Legionário, galera. É. Então é isso, galerinha. Mais um boss derrotado. No próximo boss a gente volta então com mais um vídeo. Valeu e fui!